Onde estamos? Winter Garden. Sim. Vamos ver aqui. Lembra bastante a Califórnia, pelo que a gente estava falando aqui. Uma cidade pequena, a Califórnia é toda arrumadinha. Cara, claro. No Winter Garden, a gente está chegando para o Farmer's Market, que é a feirinha de sábado deles. Aproveitar um pouco aí. A heart's beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals it takes. É. Tem uma igreja batista, ó. E aqui nessas feirinhas eles adoram fazer essa amostra de carros. Essa amostra de carros antigos. A gente chegou agora no centro histórico aqui de Winter Garden. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night. A gente tá vendo que tá tendo a celebração de 120 anos aqui da cidade. Então tá tendo um festival de música também, além da feirinha tradicional. Teatro, cinema. Tem vários palcos, hein? Tá grande aqui. A gente achou que ia ser uma feirinha bem pequena, mas não tá. Tendo uma grande festividade. Tem uma padaria francesa aqui. Comidinha de cachorro. Saladas italianas. É mais pra conservas aqui, né? As conservas italianas. Mel.
roupinhas. Tem de tudo, né? O que tem geralmente uma feirinha de fim de semana. Avental, ó. Avental pra criança. Tem música em todos os lugares, né? Ah, eu jurava que era uma feirinha bem minúscula, não? Um evento. Roupinhas hippie. Ah, quando eu vi ali Farmer's Market no Google, eu imaginei que era bem menor. Que era pro pessoal se molhar. Morro. Cilantro. Ih, cilantro é... coentro. Fica bom, Pri? Não. Sei que tem muito brasileiro que ama coentro. Eu detesto coentro. Porque ele é muito pesquento, né? Ele tira toda a atenção do prato pra ele. Café assim, café assim. Ah, tem gente fazendo piquenique, mas tem os restaurantes abertos também. Que evento, hein? Tem ali o senhor e a senhora Pickles. Mr. e Mrs. Pickle. Não é só pickles ali, né? Tomate, tem um monte de coisa pro tempero. Aqui tá cheia a barraquinha da limonada. Paellas madrilenhas. Então tem coisa de vários países também. Só que a de Celebration não deve ser tão grande, né? Aqui tem arepas também, da Venezuela. Arepas, grana arepa. E sanduíche cubano. Vê se a gente acha alguma banquinha de comida brasileira. Deve ter. Alguma coisa deve ter. Ah, e aqui tem a parte de venda de frutas, verduras. Deve ter começado aqui. Vamos ver aí. Vamos ver aí. Olha o fascínio do povo no picles aqui. Muitas banquinhas de picles. Papardelle de massas aqui também, não só papardelle, mas outras. E queijos gourmet. Ah, o pessoal também gosta de manga. Então tem mojitos, tem pinha colada. Vários, mas feitos com manga, inclusive. E o cheesecake. Tudo que é tipo ali. Mirtilo, morango, cereja, óleos essenciais. E uma banquinha de sabonetes. Os pezinhos europeus. Ah, aqui tem caldo de cana, hein? Olha só. É água de coco. Achamos aqui uma imobiliária com preços de Winter Garden. Ó, esse aqui, $319,000. Três banheiros, dois quartos, duas garagens. Ele tem um de $750,000 com quatro banheiros, quatro quartos, duas garagens. Mas também é uma propriedade aqui, uma casa na frente de um lago, ó. Imensa. É aqui mais umas de 600 mil, 500 mil, 700 mil. Essa média, né? Lembrando que eles ganham em dólar, então. Tickets de cerveja e vinho. E aqui mais banquinhas de comida de rua. Ó, essa aqui é tailandesa.
Aí, asiática em geral, hein? Tem as coisinhas que a gente gosta ali. Tem lo mein, que é aquela massa com vegetais e frango, camarão. Tem fried rice, que é o arroz frito, que a gente gosta também do Pierre Chang's. Aqui tem bastante gente nessa fila. Olha, aqui é um barbecue. A fila tá grande aqui pro churrasco, hein? O povo adora churrasco, ele tá grande equipamento de grelha. Amanhã. Aqui é o maior sucesso da feira, hein? Tô fazendo uma churrascada aqui. Cara de brabo amendoim ali. É um amendoim fervido, olha que coisa esquisita. É, carinha de brabo. Pizza. É, milho assado também temos. Tem milho na espiga. E também tem batata doce ou batata assada normal aqui. Esse milho aqui não tá fazendo muito sucesso, ninguém tá provando. O barbecue ali, o churrasco deles, parecia o mais famoso. E aqui a comidinha da senhora Gertrudes, ó. Aqui é uma comida mais tipicamente americana. Daí tem o mac and cheese, tem costelinhas defumadas. Várias opções. E tem vários palcos, hein, ao mesmo tempo. Festival de música mesmo aqui. Grande celebração em Winter Garden. Donuts. Empanada, tem que ter empanada. Tem empanada em tudo que é lugar aqui. A gente não viu mesmo uma banquinha de comida brasileira até agora. Café. E ali diferentes tipos de pipocas. Que eles adoram pipoca de tudo que é tipo também, cheddar. A gente viu pipoca até de mirtilo lá numa lojinha. Tá 8 pontos aquela pipoca gigante ali, R$40. Foi converter, né? É, aí desiste de vir. Desiste. Ai, fica tão bonito isso com os tijolinhos aparentes aqui. Tem mais opções de restaurantes aqui. Tô achando que isso aqui tá com uma cara de food hall. Vamos até conhecer. Os food halls que agora chegaram até no Brasil também. É como se fosse uma praça de alimentação gourmetizada, assim. Realmente é food hall. Olha o que tem aqui, tem opções nessa cidade. Aqui é a lojinha de pipoca. Aliás, um quiosque, né, de pipoca. Aqui de diferentes queijos. E sanduíche com queijo também. Comida japonesa. Bonitinho assim. Lembrou aquele da Filadélfia, né? Que a gente foi. É. Ah, é o mercado público da Filadélfia. Rodando assim, empanadas. Ceviche, então comida mais peruana aqui. Cafés. Smoothies. Vamos provar umas empanadas aqui. Vou pegar a picadillo ali, que é ground beef, carne moída. E chicken and cheese, frango com queijo. Sorvete, chocolate. Ah, tem uns burritos aqui. Uma cara tão linda. Sushi poke aqui. O poke agora que também virou moda no mundo todo. Originalmente uma comida havaiana. Aqui é uma comida mais americana. Vou levar carne. Uma pizza sendo feita na hora. O nome do lugar aqui é Mercado Plant Street.
É uma mistura de mercado, comidinhas com food hall. É aqui a área termina com uma cervejaria. Tem até tour aqui na cervejaria. Dois carinhas vestidos como se fossem os personagens do De Volta para o Futuro. I'll just a moment, please. No, no problem. No problem. Don't worry. I'm going to check the time. You're on time, Frank. Came from the future. Yeah, we did. He picked me up in 85. We're going to check the time. All right. Thank you so much. You're welcome. Anytime, you guys. See you in the future. Estão indo os dois lá. O Doc e o outro personagem. Essa caminha que veio o cara. Uh-huh. É assim, o jeito de falar tudo, igualzinho. A gente tirou uma foto. Tirei uma foto sua com eles, muito legal. Ah, é o Michael J. Fox e o Christopher Lloyd. Vou ver como é que era o nome do... Ah, Marty. Marty e o Doc, né? Ah, esse filme é demais, pra quem não viu. A maioria das pessoas já viu, claro, mas... É muito bom. Estamos os dois passando aí agora. Agora que a gente viu, estávamos sentados aqui no cantinho na prefeitura. A prefeitura é um charme. É o Pitbull que quer ver o show aí. É o Pitbull, cachorro mesmo. Amêndoas, pecãs, canela torrada, canela assadinha eles fazem, hein? Esse aqui é engraçado, esse bagulho. Muito engraçado, com as perninhas curtas, né? Como é que ele tem as pernas tão curtas? Engraçado, por favor. Ele entrou tudo, né? E agora a gente tá na French Bakery aqui, padaria francesa. Só delícias aqui. Aqui dentro da padaria francesa. É francesa de verdade? É. Surgiu quando? 83. Então, eu nasci. Ó, padaria Rosalie, francesa, aqui em Wintergarten. Aqui na padaria Rosalie, francesa. Aqui tem uns cookies de chocolate que a gente vai levar. E daqui a pouco tá vindo a nossa refeição. E a gente pediu um croque Rosalie. Ele vem com salada. E também um croissant acompanhado de salada. E um croissant com queijo de cabra. Azeite de oliva e tal. A gente almoçou no Rosalie ali, fez um lanche. Tava bem bom, né? Padaria francesa não tem muito erro. E a feirinha original, ela terminou, mas a multidão continua aí, os shows continuam também. Bares, restaurantes, todos lotados. Saturday, right? The Monday.
meninas aqui de novo. Claro, agora eles estão com um caldo de Volta para o Futuro. Nossa, o carinha é a cara do Michael J. Fox. Na época do filme, ele fala que nem ele. Parque Newton, que fica na frente do lago Apopka, que eles usam tudo nome indígenas. Essas áreas eram todas áreas indígenas antigamente aqui na Flórida. Ah, o pier tá fechado também, ó. Os piers estão todos fechados na viagem aqui. Estamos ainda em um Winter Garden. Hoje é um diazinho mais nublado, mas bem quente. 29 graus. Ah, isso é bom saber, quem vem pra Flórida aqui em fevereiro tem chance de pegar umas temperaturas bem altas. A última vez a gente veio em janeiro e tava muito frio, não. Tô de 5 graus por aí. E agora tá perto de 30. Então é bom porque a gente trouxe bastante roupa mais pesada e a gente teve que comprar umas coisinhas mais leves aqui pra poder usar. Tá bem quentinho. Ali alguns dos pássaros aqui do lago Apopka. Pássaros e a fauna. Tem até um tipo de sapo que só tem aqui, ó. Ó, tem alligator. Pra variar, tem um jacaré aqui dentro. Tem que ter. O lago da Flórida sempre tem um jacaré. Pá, não alimente ali na plaquinha. Não alimente os jacarés. Que você pode ir pra cadeia e ficar 60 dias. Ou pagar uma multa de $500. Aham. Uhum. Né? Escolha. E ou. E o pier tá fechado aqui pra reforma. Quer subir ali pra gente tirar umas fotinhas naquela parte? Que baixinho isso aqui, né? Pra pessoa cair, que perigoso. E aqui tem um jacarezinho. Aqui e ali dentro da água tem outro. Yeah, two. Tiozinho passa o dia aqui de guia turístico. A gente fala com um senhor aqui que estava nos explicando algumas coisas sobre o lago. Que não era um lago, né? Ele começou aqui só com a água da chuva, mas depois eles conseguiram mais água de um rio aqui próximo. E aqui é o terceiro maior lago do estado. Segundo esse senhor, né? Depois a gente pode confirmar ali. Mas... ele mora aqui do lado, ele deve saber isso. Ele mora em uma dessas casinhas aqui do lado. E lá no meio não vai dar pra ver, mas também tem mais um... um gator ali, um alligator, um jacarezinho. Pô, um jacaré mesmo, hein? Baby gator, mas era gator. É tipo aquele que a gente pegou na Amazônia, desse tamanho, né? É. A gente ainda tá aqui no Winter Garden, agora a gente encontrou um shopping aberto. Praticamente todos os shoppings aqui são abertos. E aí tem várias dessas lojas maiores. A gente vai visitar a Bed Bath & Beyond pela primeira vez nessa viagem. Que ela tem mais produtos pra casa. Do outro lado lá tem Marshalls, Ross, Home Goods. Desse lado tem Skechers também, então a gente vai dar uma voltinha. Pô, olha só, Bed Bath & Beyond parece a entrada de Igreja Universal, né? Eu acho que é a nova dentro. Né? A gente viu a Igreja Universal em Orlando falando isso. Então aqui. Se tem dinheiro, tá na América. Empresas com dinheiro vêm pra cá. Aqui, pra quem viu aquele filme Click com Adam Sandler, essa é a loja que aparece no filme. Que ele até vai pegar no sono em cima de uma cama, assim. E é aqui dentro da Bed Bath & Beyond.
preço dele. Ele é $300. A gente tá de olho nesse grill ninja. É, tem vários ninjas. Esse aqui tá meio alto. 299 é demais. Tem uns grills aqui que tem a potência de um grill daqueles que eles usam na parte externa da casa. Como se fosse aquela churrasqueira externa. Olha aqui. Aqui a área pra poder dormir. Não exatamente, né, mas... A gente tá aqui dentro da Best Buy, que é a maior loja de eletrônicos, dá pra se dizer, aqui nos Estados Unidos. A gente viu aqui uma geladeira imensa por $3.399. E aí dá pra bater nela duas vezes. Não bate aí não. Pra ver dentro o que tá acontecendo lá dentro da geladeira. Tchará! A gente chegou no Panda Express, que é a versão fast food do P.F. Chang's até. Essa aqui dá pra ser econômico, tem uns pratinhos similares ao P.F. Chang's. Lo mein. Tem os frangos agridoces, camarões agridoces. Eles mandam até esse biscoitinho da sorte, só que nem o P.F. Chang's. Tem um fried rice, o arroz frito também. Spring rolls, que são os rolinhos primavera. Aqui é um camarão com mel, bem agridoce assim, bem bom. E aqui a gente achou milagrosamente um mamão. Isso não é comum de achar 98 centavos aqui no Walmart. A Libra. Tem uns energéticos com café. Do Starbucks tem vários, em torno de $3. Tem várias águas com gás saborizadas aqui. Tá bom isso aqui? Quer? O que que é? Não sei, pra testar. Até aqui com uva, com melancia, pêssego, por quase R$4,19, 8 latinhas. Pô, tem de tudo aqui, de limão, ó.